para o Camboriú. Vai para a bola o Renan. Autorizado o Renan. Perna direita. Gol do Camboriú. Renan cobrando pênalti. Ele bateu firme. Vem para a câmera comemorar. Vai lá para a cobrança de falta o Renan. Autorizado pelo árbitro, partiu o Renan, mandou para a área, desvio, a bola vai entrar. Participando de lances decisivos o Ferreira. Bola tocada dentro da área, o Camboriú. O Suca, ele montou um esquema 3-6-1, deixando apenas o Clênio lá na frente, justamente para retardar 2 minutos de jogo. Quer dizer, você, tudo aquilo que você pensou, que você se organizou, cai por terra. Olha o lançamento, boa bola para o Clênio, está dentro da área. Perna esquerda. Combativo, então o Camboriú ganhou com a contratação do Clênio, sim. Aí o Peixoto, a altura ficou fácil para a zaga do Camboriú. Com a bola o Camboriú. Marcação agora do Jackson, vem chegando o Camboriú com o Diego Jardel. Saiu a tabela. Colocou panos. Olha o Léo, saiu jogando errado, vai Clênio para a cara do gol, carrinho. Desarmado. Chegou cortando legal ali o William. Descompromissado também o Camboriú. Luiz Renan tocou a bola ali pela meia com o Renan, rolou para quem vem de trás, é o William Feijó, limpou para a perna direita, bateu o William Feijó. Você acompanhando a vitória do Figueirense sobre o Camboriú por 2-1, que vai dando o título do Cigar a classificação, escanteio cobrado, bola para a área, toque de cabeça, possibilitados de descer na cidade de Chapecó. Fazer modificações, improvisar e trair dois títulos se ele ganhar aqui. Tirou o Jackson. Voltou de novo para ele. Diego já tentou achar espaço para finalização, não conseguiu. Tocou no Renan, que mandou um cruzamento para a área. Já subiu. Juntou o Ramon no meio do caminho, corte. Chegou bem ali o Geninho para roubar. Ivan estava na bola. Bola lá na frente para o Renan. Rebate a zaga do Joinville, o Renan insiste. E fica com ela, limpou para trás, mas legal a jogada do Camilo. Joga fácil, veio encarar o Joinville de igual para igual, como frisei anteriormente. Então o Joinville está encontrando dificuldade. Na frente da área, chegando o Renan. Passe. E ela sobrou para o contra-ataque do Camboriú, vão ser 3 contra 3. Procurou o Lima, cortou lá atrás o Cal. Briga pela bola o Joinville. Lino. Desarmado. Sai, sai! Acertado do Pedro Paulo. Sai jogando o Camboriú. Também está movimentando-se muito esse camisa 11 Renan da equipe do Camboriú. Ele viu bem a descida lá do outro lado do Paulo Ricardo. Ficou pedindo a falta ali o Thiago Real, mandou seguir a arbitragem. Outro. Insiste o Joinville. Ganha pelo meio Renan. O Joinville vai ficar exposto aos contra-ataques. Desce lá pela esquerda o Geninho. Limpou bem o lance com a perna direita. Tocou na descida para o apoio do Rodolfo. Vai o lateral, tocou no Renan. Bom jogador o Renan. Fez cruzamento. João Paulo. Grande jogada. Chegou o Camboriú. O chute do Renan. Para ataque. Tá valendo. E tenta sair ali com o Renan, que faz uma boa partida, o camisa 11. Lá atrás o Peixoto, e deu contra-ataque para o Camboriú. Bola na direita para o Maílson. Na velocidade para cima da marcação, prendeu o Maílson. Ameaçou chutar, levou para o fundo, cruzamento, veio de trás o Renan. Tocou. Já está indo para a área o Renan. Abafou legal, camisa 11, Renan. Aparece em todas as partes do campo, número 11 do Camboriú. Você que tá ligado aqui na Menina FM, quem primeiro? Olha, mas o uniforme é lindo, né? Vamos combinar, uniforme muito bonito, mas não tira do com o Rafinha, faz a movimentação lateral. Bola pro Renan, já ajeita, ajeita, legal pro Alessandro. Levou pra perna direita, tabelinha com o Rafael Costa, bateu pro gol do desvio, coisa linda! Metropolitano! Alessandro, 13º que marca o metrô, 15º que sofre o Juventus. Pra terminar o tempo regulamentar, indo no placar de Lois Materães e Construção, Zarling Alimentos e Bebidas. Show de Páscoa é Arcor com seus ovos e Páscoa. 1-0 pro Metropolitano, e o jogo é
Décio Reis Cardoso. Fala, Dé, e o jogo tá gostando, Dé? Mas esse ano o Metropolitano tem que tentar. Muito forte, vamos ver se o Anderson foi lá, fez a defesa na chegada do Thiago Cristo. O Verdão tenta sair pro ataque. Quase tudo certo. Lino recomeça com o Renan, toca a bola no Metropolitano, 44 tempo. Essa é a Rádio Menino FM com o Metropolitano trabalhando pelo lado direito de defesa com o Renan. Ele faz graça para o Criciúma por 2-1, jogando lá no Robertão. Aqui o Metropolitano dele agora, viu, faz a defesa. Passados 16 minutos do segundo tempo, 29 para terminar o tempo regular do FM. É 1-0 para o Metropolitano. O Thiago Christian saiu vaiado, mas ele hoje é o 10 do Metropolitano. Acontece a menina em forma, diga lá, Bulica. É a vira-vira da Chapecoense 3, Joinville 2. O que tem de pena para essa Chapecoense é uma enormidade. Agora o Renan fica caído, pegaram ele, foi o Cícero que pegou. Rafinha, rola para trás para o Renan. Renan de novo faz a finta, tira da marcação. Lançamento para o Edmar, pelo lado. Não pode voltar de novo aquela, aquele marasmo, né? Que se... Juventus! Juventus tem um, Lorival, o Rambo segura aí, desceu o Metropolitano Renan. Linda bola para o Rafael Costa. Edmar vai passar no segundo pau, cruzamento do Rafael Costa. Jogada aqui, o Abel Ribeiro está matando do Avaí. É, ao menos desse treino. Catarinense, um para o Metropolitano, um para o Avaí. O Metrô saiu na frente com o Rafael Costa, o Avaí empatou com o Marquinhos e o Eduardo Costa. Renan. Bola curta. Recuo do Renan, tá perto. Gritando o Thiago Christian.